Arrumpião! Vocês estão bom? Samuel Goianíssimo por cá. Hoje nós teremos um dia diferente. Teremos um Samuel Goianíssimo que você nunca viu, que nós vamos lidar com vacas brancas hoje. Estou na fazenda do meu tio Alaor e do Henrique. Vamos mostrar umas bezerrinhas Five Girolanda que ele fez, coisa mais linda do mundo. Espero que vocês gostem. Vamos comigo. Hora de pegar a tropa. O meu tio só assovia e os cavalos vêm tudo de encontro com ele. Ó, um já chegou aqui. O curral agora tá vazinho, mas daqui a pouco vai estar cheio de vaca. E vou mostrar as novilhinhas que o meu primo fez um Five. Vamos ver que gracinha que elas são. Agora nós vamos lá buscar elas. Vai com Deus! Sim, senhor. Falou, meu jovem. Cuidado. Ó, o cavalinho esperto, hein, filho? Eles foram lá buscar as vacas. Eu não fui, porque vaca Nelore é acostumada só com o dono, né? Chega um de fora, é as vira o Zé Telo. Espera ele chegar aqui. Vou esconder ele dentro de casa pra elas não me verem. Eita, menino. O gado já vem gritando. Toca a vaca Nelore. É bom porque elas vai chamando os bezerros, vai fazendo aquele barulho bom. Ixi, nossa, ó. Se eu fosse, elas não vinham, não. Que vaca branca não gosta de gente estranha, não. Nossa, lindo demais, olha, tudo correndo. Lá vem o gadão descendo, correndo. Trem mais lindo do mundo, gente. Misericórdia. Olha a aberração que esse gado apronta. E os outros bois ali, ó, estão olhando. O que que tá acontecendo? Isso foi tudo pra canta da cerca. É, gado branco é ciência. Não adianta apertar, não adianta gritar. Tem que ser com calma. Com a voz mansa. Que se elas estourar, meu filho, já era. Ok. Olha o barulho. Nossa, que lindo. Ó, elas passaram pela porteira. Já entraram no piquete aqui pra vir pro curral. A boiada tá toda brigando, ó. Toda oriçada. Ei, menino, vocês vão ver que bezerrada top que meu primo fez. Ó, vem correndo, boiada. Thank you.
Graças a Deus entrou. Vamos lá agora. Mansa, que só ela que é mansa, viu? 18. Ela é violenta, hein, menino? Ah, ela já tá com implante, ó. Aqui, esse aqui é pra tirar. E os seis bezerradinhos? Vocês é mansinho? Hã? Vamos fazer amizade? É bonitinho que eles ficam tudo olhando pra cá, curioso. Agora eles estão procurando ali pra ver se encontra a número 42. Todas serão inseminadas com Nelore P.O. E as outras aqui prestando atenção. O que, que vai acontecer? Agora o Tico vai jogar um tira-berne aqui nas vacas. Elas estão limpas, mas prevenir, né? Né não, jovem? Olha como é que ele faz. Vai só com a bisnaguinha e joga no lombo dela. Sem estresse. Sem estresse salgado. De boas. Queria ter essa paciência do tio, viu? Nossa. Pronto, lote liberado. Tia não. Ah, tô achando que a 42 já foi embora. Achou a 42, primo? Achou. O que aconteceu? A 42 morreu. Vocês caçando a 42 e ela bateu as botas. É. Mas é a mãe daquela. Tadinha, o vacão tão grande. Agora as mães ficam ali fora esperando as crias. Agora tá vindo outro lote aqui pra separar.
Vamos ver como é que vai fazer aqui. Essa aqui que é a pegadeira, chifruda, 13? Qual? 64. Vixe, nossa. Então tem que ficar vivo com a 64, que a bicha é... E agora eu mostro pra vocês as girolandas. Aquela ali que é a violenta, ó. Deu uma ideia feita. Essa precisa não? Vamos fazer aqui. Vamos anotar aqui qual o número. Qual que é essa aí, Jorge? Sem número. Sem número? Pode marcar lá a ouro aqui, né? Isso. 36. Fica bruta, calma, rapaz. E eu sei, chefruta. Você que gosta de pegar os outros no burro, né? É você mesmo, né? Você melhora essa vida errada sua, viu? Tem umas que é mais braba que as outras, né? Ela entorta agulha pelo músculo. Vixe, nossa. Você é bonitinho, hein, filho? Vamos fazer amizade? Fazer amizade pra eu tirar leite de você, vem? Hã? Eu gostou da ideia de tirar leite dela. Falou o quê? Me respeita, sou menor. Mais um lote liberado. Vamos lidar agora com o último lote. Ou 54. Agora é sua vez, espera aí, viu? Prontinho, tudo. Nossa, pro caldo de 1 oficializado. Caldo de 1 vai ter que abrir o trem? Sobre esse aqui, ó. Eita. R$170. E vocês dois bonitinhos deitados juntos aqui, como é que faz? Agora tem que preparar o mundo, calma aí. Todos os implantes retirados. Facada com os hormônios em dia. Daqui uns dias só inseminar. Essa aqui que é a gaúcha, ó, a madrinha pra trazer. Ela é de leite, mas ela é braba demais. Só é mansa com meu tio. Os outros de fora é a vírus etelo. Põe todo mundo pra correr do curral. Vai matar o tio? Chamador de laor, nossa. Gaúcha. Último lote liberado. Agora nós vamos separar as bezerrinhas aqui pra mostrar a perfeição de Deus. Gaúcho! Bora, gaúcho!
Bora, Jorge. A mãe dele. Bora, Jorge. Pega o gordinho. Vamos, gordinho. Vamos. E tem bicheira, não? Ó, oh, gordinho. Dizendo o tico pra soltar ele aí pra fora. Ixi, a mãe dele não é a 64, não. Acho que é. Bora, gordinho. Vamos. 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 Ai, bora, custosinho. Ô Henrique, você tá olhando sua criação aí? É. Conta a história dessas bezerrinhas. O processo aí foi feito pela transferência de embrião. Tá vendo o crescimento aí com muito amor. Muito trabalho. Vamos mostrar a perfeição aqui. Olha isso daqui. Se não é de encher os olhos. Olha que girolanda perfeita. Todas elas, a receptora são Nelores, né? Sim, as mães são Nelores. E tem algumas no leite também. Olha isso. Elas estão próximas de desmamar já. São quantos meses já, primo? Cinco meses. Olha a gordura. Olha a perfeição disso. Será que vai dar leite, primo? Olha o Uber. 30 litros? Cada uma. Nossa, mas é muito perfeito. Linda de... Olha essa aqui. Dá um orgulho, né? Dá um orgulho. Dá vontade de ficar olhando o dia inteiro. Não parar mais, de tanto que é linda. Todos estão moxas já. Tudo enumerado, tudo tem um código. Que perfeição. Olha, vou chegar mais perto aqui. Olha isso. Isso aqui é um machinho, né? Muito linda. Dá vontade. Ô, primo. Se alguém daqui de Anápolis ou região quiser isso, como é que faz? Pelo método da transferência de embrião. Transferência de embrião. E compra a genética ainda, pai e mãe registrados. Você tem essa genética para vender? Não, eu fiz a compra. Você fez a compra? E primeiro ano é o teste, né? Agora eu tenho que registrar todos eles e colocar o nome também. O sufixo aqui do registro meu hoje é o sufixo Girolando Camila. Girolando Camila. É, a sigla é CHL, é Camila Henrique Lopes. Camila por causa do nome da região, da fazenda aqui. Você tava falando de um outro programa também da Embriotec, né? É o Sebraetec. Sebraetec. Isso, é o Grupo S. Como que funciona? É um programa de subsídio do governo, 70% do governo ele paga para fazer esse benefício pro produtor rural. Aí consegue umas girolandas dessa também. Isso. Não é só girolandas, você precisa trabalhar com transferente embrião, não. Você pode mexer com Nelore registrado também. Aí nesse caso eu quis optar, arriscar, mexer com a parte leiteira também, que a região nossa aqui é bastante deficiente nessa parte de leite. É verdade. E com estratégia de mercado, eu pensei nessa criação para poder vender. Vamos ver de novo aqui. Você vai inseminar elas com quantos meses? Eu vou
com 18 meses ou 15 meses. Dependendo do score também, acima, né? Acima de 270 quilos, mas eu não vou inseminar não. Vou colocar embriões nelas também. Ah, você vai colocar embriões também. É pra valorizar ainda mais, Deus, o produto. Gente, então eu vou voltar aqui pra mostrar quando elas estiverem grandonas e paridas. Porque isso aqui vai dar gosto. Olha essa bezerra, olha isso. E primo, você tem que colocar nome nessa ainda, né? Eu preciso de 17 ideias. 17 ideias de nome. Uhum. Vamos colocar nomes que inspiram Goiás, certo? Isso. Isso aí. Eu vou mandar fazer o cabrecinho nela, tá? Pode vai deixar. Gente, então fico assim. Me despeço aqui com a vista dessas maravilhosas saindo do curral. É muita perfeição de Deus, gente. Olha isso. Então fico assim. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.